Tudo aqui é tão frio. Tudo aqui é tão escuro. Eu me lembro como se fosse um sonho, na esquina deste tempo. Neste lugar sombrio, formas diabólicas flutuam saindo da escuridão. Eu me lembro que foi aqui que eu morri, ela diz, por seguir a lua congelada. É novamente noite, noite de luar. E hoje eu estou aqui, satisfazendo-me no frio da escuridão, aos olhos famintos de um dia poder voltar. Em uma escuridão crescente, eternidades abrindo-se aos vossos pés, almas criadas morrem por trás dos meus passos. A um trono vazio, este lugar não voltarás, e ficarás na memória para sempre. Invocação do Mal 12, Sede Vancarte, o fim e um começo.
Opa, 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 opa! Opa, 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 opa! Cara do céu! Cara, olha isso, pessoal! Pessoal, vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara do céu, você é louco! Ai, minha nossa! Cara, é impressionante, pessoal! É impressionante! É impressionante, cara! Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, pessoal! Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Opa, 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 opa. Minha nossa, cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso, cara. Vocês têm noção disso? Cara do céu! Ai, minha nossa! Ai, minha nossa, você é louco! Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, foi minha nossa. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, olha isso. Thank you.
nós. Pessoal, eu vou estar acendendo umas velas aqui, ó. Tá? Eu vou estar apagando a outra lanterna que tá pegando fogo. Vocês não têm noção. Tô tentando segurar o máximo com ela, pessoal. Tá? Vou estar acendendo umas velas aqui, ó. Colocar uma próxima outra aqui, certo? Cara, a bateria dessa câmera tá acabando, pessoal. Eu vou ter que pegar outra câmera. Cara, tá acabando a bateria dessa aqui. Cara, que pena. Eu tenho que brecar a filmagem desse jeito. Mas faz parte. Vou tá pegando aqui agora, pessoal. Tá? A outra câmera e continuando com a outra. Tô com a outra câmera aqui agora, pessoal. Tá, deixa eu posicionar melhor aqui. Espero que esteja certo. E focando bem pra vocês. Tá? Ai, minha nossa. Peço licença novamente aqui do local. Elas estão aí, pessoal. Vou estar apagando essa outra aqui, ó, para mim poder colocar ela aqui dentro. Aliás, vou estar acendendo um cigarro aqui, porque não é fácil, pessoal. Não é fácil. Cara, que sentimento, pessoal. Eu peço nesse momento. Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento. Vou acender outra lanterna aqui, pessoal. Mas não dá. Assim debruçado não dá. Ela vai acabar caindo, ó. Tá? Pode ser que ela acabe caindo. Mas qualquer coisa eu acendo, pessoal. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui nesse local? Vós. Estais com algo que eu lhe trouxe. Eu peço que vós entre em comunicação comigo e diga algo nesse momento para que eu venha entender mentalmente o que está acontecendo nesse momento. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Ah.
Agora. Opa, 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 opa. Vai, impressionante. Olha isso, cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal! Cara do céu, olha isso! Cara, olha isso, cara! Ai, minha nossa, cara! Pessoal, cadê ela? Cara, impressionante, cara. Cadê aquelas velas? Olha isso, olha isso. Eu vou estar pegando outra bateria que tá aqui no carro, pessoal. Cara, vem nessa hora. Eu falo pra vocês, cara, não é fácil. Não é fácil. Não é fácil. Na outra, ó. Ô, caramba, mexe na testa. Também não quer acender, pessoal. Eu tô achando que essa, que ela não acende, ela não tem força. Essa aqui não tem força, ó. Não quer acender. Já era. Já era a lanterna de peito, pessoal. Não tem jeito. Essa bateria tá cheia. Tá, essa bateria aqui tá cheia, só que por incrível que pareça, os conectores são iguais, ó, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, tá? Vou mostrar pra vocês. Espero que esteja pegando aí, deixa eu ver se tá pegando. Olha isso. Vou mostrar pra vocês, ó, tá? Cara, quase que cai aqui de cima. Essa lanterna aqui eu tô usando pra peito, tá? Usando pra peito. A bateria dela é essa preta aqui, ó. Essa preta. Vou tá colocando aqui pra vocês verem, ó, tá? Olha isso, ó. Nada, tá? E invertendo com essa outra bateria, tá? Só aparece uma luzinha vermelha aqui, ó, certo? E acende muito pouco, ó. Não tem força, não tem força, não dá pra filmar assim, pessoal, é muito pouco, ó, tá? Muito pouco, pode ver que ó, ó, ó que clareia ali. Não dá, certo? Eu vou estar finalizando aqui com a lanterna de peito, certo? Vou estar guardando aqui agora. Gravador.
câmera também tem aqui, pessoal. Uma outra lanterna aqui ao lado que eu vou ver se ajuda. Certo? Cara, é muito pouco, quase não faz diferença, tá vendo? Muito pouco, cara. Capaz só de gastar bateria aqui. Mas vamos lá. Bom, pessoal, tô indo com a lanterna de testa. Uma lanterna que tem em cima dessa câmera. E uma outra lanterninha que tem na própria câmera. Eu tô tentando o máximo pra vocês aqui, pessoal. Tá? Cara do céu, você é louco. Eu peço licença novamente aqui do local. Tá? Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Cara do céu, você é louco. Eu vou estar funcionando. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, eu não sei se a câmera pegou, pessoal. Cara, vocês não sei, não tem noção. Cara, impressionante. Eu vou estar posicionando bem aqui, pessoal. Tá? Peço licença aqui, certo? Eu vou estar posicionando aqui no meio dessas três coisas aqui, ó. Desses três montes de pedra. O gravador, certo? Está conectando aqui. E já fazendo um teste já, para que não demore muito, certo? Já está posicionado a última filmagem. Vou só conferir. Já era. Meu nome é Ulisses Deadline e eu peço entrar em comunicação com vós aqui nesse momento. Está voltando esse pedaço, certo? Lembrando que nessa parte tinha filmagem, tinha gravação, certo, pessoal? Nesse lado da fita, o que vocês estão escutando aqui é de outra gravação. É impressionante as coisas que eu consigo captar, pessoal. Vem aqui. Esse que é o problema, nunca dá pra saber se voltou tudo ou não. Pessoal, o que vocês estão escutando aí é de outro local que eu fiz a filmagem, certo? Quem é vós? Já deu. Eu acredito que vou pegar até parte da outra filmagem. Isso aqui é de outra filmagem, pessoal. Tá? Comunicação com vós aqui nesse momento. É isso aí, ó. Deu certo, pessoal. Tá tudo ok. Não tá acendendo um cigarro, certo? Opa, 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 opa. Cara, minha cabeça tá doendo muito, pessoal. Minha cabeça tá doendo muito.
Vou estar pronto pra gravar agora, pessoal. Tá? Mostrando pra vocês aí, certo? Olha isso. Vou ver se eu foco melhor aqui, ó. Olha lá, está gravando, certo? Tá conectado. Vocês viram que eu fiz o teste aí, tá? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se comunique comigo e entre em comunicação, não só mentalmente, mas com o que há aqui nesse local. Através desse gravador, eu peço a comunicação de voz aqui nesse local. Eu resgatei um papel onde o vosso nome está nele. Eu espero que vós entre em contato comigo, porque nesse momento, estou pensando em vosso nome, nesse momento. Fale o que vós precisa ou o que eu posso fazer, mas entre em comunicação nesse momento comigo. Pessoal, a minha mão começou a doer, olha isso, a minha mão começou a doer, olha a veia pra vocês verem, olha isso, olha isso, olha isso pra vocês terem uma ideia, olha isso o jeito da minha mão, olha isso cara, olha isso pra vocês verem, olha isso pessoal, cara, não é normal, não é normal, olha isso como tá ficando, cara, não é normal pessoal, tá? Eu vou estar desligando aqui, vou colocar pra voltar, certo? Vai ter partes aí de outras filmagens, certo? Onde vai estar saindo aí, eu vou estar desconectando aqui, ó. Eu vou me afastar aqui, pessoal. Tá? Por quê? Porque vai aparecer partes de comunicações de outros lugares que tá do outro lado da fita, certo? Mas olha isso, olha como baixou agora. Olha como baixou. Olha isso, tava muito alto, cara. Minha mão tava dura, petrificada. Cara, vocês não têm noção, pessoal, do que está num lugar desse. Vocês não têm noção do que está num lugar desse, pessoal. Eu quero que vós diga. O porquê da vossa permanência aqui, o porquê da vossa existência. Não entre só em contato mentalmente comigo, mas sim mentalmente e através desse gravador. Eu peço nesse momento que vós se comunique e diga algo para mim. O que vocês estão escutando aqui, pessoal? O que vocês estão escutando aqui, tá? É de outra filmagem. Eu preciso voltar desse jeito, tá? Cara, é impressionante as coisas que eu consigo captar, pessoal. Vocês não têm noção. Diga algo e entre em contato comigo. Eu sei que nós estamos no local. Bom. Mas existe algo que eu possa fazer por vós nesse momento? Passando desse lado, pessoal, é impressionante, tá? O sentimento desse local aqui, e ainda mais escutando as coisas que eu já passei sobre coisas, pessoal, tá? Em outros lugares.
queria dizer pra vocês, pessoal. Tá voltando ali, tá? É ruim virar as costas, certo? Ó, acabou esse lado. Tá rodando agora pra... Cara, ainda tem uma outra filmagem, pessoal, pra vocês verem como que é complicado. Olha isso, começou uma outra filmagem. O que há nesse local? Ah, não. Esse foi o teste que eu fiz desse lado. Esse foi o teste que eu fiz. Agora ela tá rodando pra que volte e a gente escute o que aconteceu do outro lado, pessoal, tá? Eu não quero tirar aqui, eu queria mostrar pra vocês aqui, ó. Isso aqui, ó, tá? Pra mostrar o que eu já passei aqui a respeito disso aqui. Só que se eu virar de costas, com certeza alguém vai falar que eu tô trocando a fita. Certo? Isso é triste saber disso, tá? Mas eu queria mostrar muito isso aqui pra vocês, pessoal. E olha isso, ó. E olha isso, ó. Tá? Pra quem já seguiu a trajetória desse local aqui, sabe muito bem. Mas é isso aí. Dessa vez tá nessa aqui, ó. Estranho, né? Mais uma vez, ó. Tá? Eu acredito que já deve ter voltado aqui, pessoal. Certo? Vou estar baixando aqui. Cara, parece que tá travando. Eu não acredito, só faltava ter... Ah, não, voltou tudo. Cara, voltou tudo. Vai acabar pegando também agora a outra filmagem, pessoal, e tem muita coisa aqui. Cara, eu precisava dar um jeito de rodar isso aqui mais rápido. Eu esperei muito, pessoal, voltou a fita inteira. Ela tá funcionando aqui, tá? Vou deixar a fita aqui, ó, tá? Que é o lado B, que é onde começou a gravar. Só que já existe um tanto assim, um pedaço assim, tá? Que já foi gravado de outro lugar. Eu vou achar alguma coisa aqui, pessoal. Cara, eu acho que isso aqui dá. Vai acabar estragando com esse negócio aqui. Eu vou achar outro. Eu acredito que isso aqui dê, tá? Olha isso. Olha isso. Tá caindo muita sujeira. Tudo isso aqui pra poder adiantar pra vocês, pessoal. Espero que a câmera esteja pegando aí, tá? Fazer isso, pessoal, pra encurtar o vídeo pra vocês, mas infelizmente vai ter gente que vai falar que eu troquei a fita, infelizmente, tá? Isso aqui é coisa da outra filmagem, pessoal, tá? De hoje, pessoal. Eu li esse deadline e eu peço entrar em comunicação com vós aqui nesse momento. Mostrando pra vocês aí, certo? Olha isso. Vou ver se eu foco melhor aqui, ó. Olha lá, está gravando, certo? Tá conectado. Vocês viram que eu fiz o teste aí, tá? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se comunique comigo e entre em comunicação
Não só mentalmente, mas com o que há aqui nesse local. Através desse gravador, eu peço a comunicação de voz aqui nesse local. Eu resgatei um papel onde o vosso nome está nele. Eu espero que vós entre em contato comigo, porque nesse momento, estou pensando em vosso nome, nesse momento. Fale o que vós precisa ou o que eu posso fazer, mas entre em comunicação nesse momento comigo. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Você é louco! Cara, é isso aí, pessoal. Tá feito. Tá feito. Até a próxima. Mais uma memória sobrenatural. Cara do céu, você é louco! É isso aí, pessoal. Tá feito.